got broads in Atlanta. Just at the lean, the family. Palmas, palmas. É tipo a divisão de decisões. O teu dinheiro são em emoções. E o caráter formado por ocasiões. E não vai ser moldado por opiniões. E o outro sou eu. O atribulado sou eu. Também vem da rua. Vai maldita, avança, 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 vai maldita, loucona, tipo.